Eu vou tentar falar com o presidente agora, vou ligar, ligar para ele. Enquanto isso, vocês podem fazer perguntas para os deputados, para os senadores aqui. Que o que eu tenho para dizer para vocês é o seguinte: o que me disseram, eu quero que digam para vocês, tá certo? Nós não queremos ser porta-voz de ninguém, porque é uma coisa muito séria que aconteceu com a Zona Franca de Manaus e não dá para ser porta-voz. Qualquer coisa que a gente diga aqui agora, amanhã pode se voltar contra um dos parlamentares como se nós estivéssemos responsabilizados por isso. Isso é um decreto que o presidente faz, é um simples decreto, que mexe para o sistema da fragilidade que nós somos, e somos tão pouco, que um decreto mexe com uma estrutura de um polo tão importante que é o polo de concentrados. Eu falei que era o segundo faturamento e fui corrigido aqui. Ele é o primeiro, ele é o terceiro faturamento, mas é o primeiro em exportação, para vocês terem uma ideia. Tudo que nós produzimos em exportação para outros países, né, o que mais exporta para outros países. Então eu vou tentar falar, eu fiquei ligar para o presidente 5 horas daqui, 6 horas lá, e ele me deu um ok para me ligar. Vou tentar falar com ele e aí eu passo já a palavra, vou dizer quem está aqui. E... Alô? É. Alô? Presidente? Alô? Oi, oi, Omar. Tudo bem, presidente? Alô? Tudo bem. Então... Deixa eu lhe dizer, presidente, eu estou aqui reunido com a bancada do Amazonas. Está presente aqui o senador Eduardo Braga, a senadora Vanessa, o deputado Alfredo Nascimento, o deputado Silas Câmara, o deputada Conceição Sampaio, a deputada Issa e o deputado Arthur Bisneto. E o prefeito de Manaus também era para estar aqui, mas nós estamos tendo um problema aqui de sistema rodoviário e ele está cuidando disso. Os outros três deputados da bancada, eles não estão no interior e não puderam estar presente. E o Paulderney está em Brasília e esteve com o senhor. E há uma aflição muito grande por todos nós. E a pergunta que todos os amazonenses, será que é possível o senhor, com a sua sensibilidade, reverter esse quadro que nos abalou bastante em relação à Zona Franca de Manaus? Olha, Omar, primeiro eu quero que você cumprimente a todos aí por mim, com muito gosto. Né? Em segundo lugar, desde ontem nós estamos trabalhando disso e eu devo dizer que no caso da Zona Franca de Manaus, nós só fomos obrigados a colocar, digamos, nesse episódio, né? Porque nós esperávamos que lá na Câmara dos Deputados nós pudéssemos, chegando aqui à reoneração, pudéssemos vetar a questão da TI e do call center, mas foi colocado de uma maneira lá que impediu o veto. Bom, isto criou um problema para nós aqui, daí a inclusão da questão da Zona Franca de Manaus. Mas desde ontem estamos trabalhando nisso. Hoje pela manhã o ministro Guardi esteve com o Rodrigo Maia, com quem eu havia falado ontem. O Rodrigo Maia, presidente, eu falei com ele, ele se colocou à nossa disposição a nos ajudar. Isso. E nós vamos então, hoje de manhã, o ministro Guardi convidou com o Rodrigo uma fórmula de votação de um projeto que nós precisamos, mesmo, na verdade, tributar os fundos fechados, familiares, né? Com isto, nós iríamos resolvendo a questão aí da Zona Franca de Manaus. Hoje, pela manhã, aqui estiveram comigo vários representantes da Zona Franca, Coca-Cola, Ambev e outros, né? Juntamente com o Guardia e, naturalmente, com o Paulderney, que os acompanhava. Logo em seguida, chegou aqui o governador amazonino, que também participou da reunião, e até a expressão do presidente da Coca-Cola aí foi, tendo em vista a hipótese da segurança jurídica que eles anseiam e procuram há muito tempo, ele até usou uma expressão que pode resumir um pouco a nossa conversa, ou seja, deste limão nós podemos fazer limonada. E é exatamente o que o Guardia está cuidando. Aliás, o ministro Guardia está aqui comigo. Um momentinho só, Guardia. Você marcou uma reunião na terça-feira com o pessoal da... Às 16 horas, a bancada vai estar com ele aí em Brasília. Às 16 horas. Na semana, e eu acho que ali ele dará a solução final, sabe, Omar? Mas, presidente, é uma ansiedade muito grande para a gente resolver esse problema. Tem que ser de governo, não dá para ir para discutir isso no Congresso. Já está passando para o ministro.
Agora, o senhor Mas, acha que... presidente, eu posso falar uma? Pode perguntar. A Vanessa quer lhe fazer uma pergunta, presidente. Boa tarde. Presidente, tudo bem. O ministro Guardia, nós tivemos junto numa audiência pública essa semana no Senado, e ele próprio levantou o fato dessa taxação dos fundos fechados, que lamentavelmente o Congresso Nacional deixou que caducasse, era uma medida provisória. Mas, em aprovado isso, o efeito só será para o ano que vem. E nós estamos ainda antes do meio do ano, então como é que fica? Qual seria a solução para substituir? Deixa eu lhe dizer, vocês vão continuar trabalhando nas várias hipóteses que foram levantadas lá na Fazenda e hoje aqui no meu gabinete, senadora. Mas a verdade é que talvez ainda este ano, até está aqui o ministro Guardia ao meu lado, talvez este ano haja uma pequena perda. Mas, na verdade, recuperada integralmente no ano que vem. Eu digo isto não como palavra definitiva, porque ainda hoje eu dizia ao ministro Guardi a todos que encontrasse a melhor solução para resolver desde já esse problema, que nem se aguardasse a hipótese da redução dos benefícios agora para repercutir no ano que vem. Então, eu tenho a impressão, senador e todos, que até terça-feira nós vamos encontrar uma solução definitiva, porque para nós, ressaltar esse ponto, a questão da Zona Franca de Manaus é importante para o Amazonas, mas é importante para todo o Brasil, porque é, na verdade, um polo de grande produção industrial. Né? Presidente, a perspectiva de a gente resolver isso o mais rápido possível é muito grande por nossa parte aqui. Isso que foi colocado aqui para o senhor. É uma situação que cria uma insegurança jurídica até para novos investimentos no Amazonas. E abre um precedente. Abre um precedente muito grande. Que isso nunca aconteceu, presidente. Não aconteceu na história da Zona Franca de Manaus uma insegurança num segmento, num polo tão importante como é o de concentrados. Que não gera só empregos aqui. Gera empregos no interior do Amazonas. Talvez seja o único setor que gera emprego em Maués, na Copa de Guaraná, que gera emprego em Figueiredo. Entendeu? E não é discurso, não é nada. No Juruá. Eu estou só lhe colocando aqui que o açúcar todo produzido do concentrado é produzido no Amazonas, em Presidente Figueiredo, que é o município que está aqui perto. Então eu estou lhe colocando isso, senhor presidente, porque a minha preocupação e a preocupação de todos nós aqui da bancada é que a gente realmente, essa insegurança jurídica para novos investimentos, isso nos preocupa. E o precedente. E o precedente, presidente. E eu espero que o senhor possa resolver isso para a gente. Presidente, você sabe que esteve aqui o presidente da UEF e o presidente da Coca-Cola. Eu sei, eu sei. Pelo menos ficaram bem satisfeitos ou pré-satisfeitos. Sim. Com a conversa. Não, a conversa sobre a relação do crédito que não é respeitado, a Receita não respeita o crédito dos 20% do IPI. Isso tem, segundo cálculos aqui feitos, que o Eduardo me repassou há pouco, 9 bilhões de débito, quer dizer, quebra essas empresas engarrafadoras no Brasil todo. Que é isso que também está sendo negociado agora. Por isso, do limão uma limonada, presidente. Vamos fazer essa limonada. Pois é, vamos fazer um esforço para isso, porque é muito provável que essas questões todas que já vêm sendo postuladas há muito tempo possam ser solucionadas neste momento. Pelo menos vamos caminhar nessa direção. Obrigado por nos atender. E a gente espera mesmo, presidente, que desse limão a gente possa fazer uma grande limonada. Se não tiver limonada da quarta, a gente vai para o senhor. Como o senhor falou para mim antes do telefone, quando eu liguei a primeira vez para o senhor, a conversa que eu tive com os empresários do setor é que existe também, não é a questão só do IPI, mas a questão da insegurança jurídica que tem em relação a Receita não aceitar o crédito. E isso aí ultrapassa 9 bilhões de débito, que quebra qualquer empresa num momento desse. E se a gente conseguir resolver a alíquota do IPI e resolver essa inseguridade jurídica, insegurança jurídica que nós estamos tendo agora, eu acho que nós faremos um passo muito grande e faremos sim aí desse limão uma grande limonada. Um grande abraço, presidente. Boa tarde. Obrigado. A Vanessa está mandando um beijo para o senhor. Para quebrar um pouco. Acho que agora vocês podem perguntar, né? Deixa eu só ligar para o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, que também está nos apoiando nessa causa. Ele é uma pessoa muito importante nesse processo. Oi, Paulo Dernei. Oi. Eu estou aqui com a bancada, a imprensa está aqui. O Rodrigo Maia está com você aí? Está no Viva Voz aqui, tá? Oi.
Não. Desligar, que eu não sei o que eles estão falando. O cara mandou ligar, liga para mim, que eu estou na casa do Rodrigo. Bora, tô ligando. Bora, vamos lá. Quem quer perguntar alguma coisa, está aqui. Pode perguntar para ele. Eu queria que você explicasse, por favor, em relação a essa redução, certo? A intenção é arrecadar 740 milhões para cobrir um rombo com os benefícios do filho. Só um minutinho, porque o apoio do presidente Rodrigo está muito importante. Poderei, eu estou no Viva Voz aqui, com a imprensa toda aqui, e eu falei que você está ligado, deixa eu falar com o Rodrigo, falamos com o presidente agora. Rodrigo, eu estou no Viva Voz aqui, com a bancada do Amazonas, está ouvindo? Alô? Oi? Eu estou aqui com, está no Viva Voz o telefone, e eu estou aqui com a imprensa do Amazonas, toda a imprensa do Amazonas está aqui, estamos aqui o Arthur Bisneto, deputado Issa Abrão, deputada Conceição Sampaio, deputado Silas Câmara, deputado Alfredo Nascimento, senadora Vanessa, o senador Eduardo Braga, eu e o Paulo Derney com você. Primeiro, agradecer o seu empenho ontem e hoje para tentar solucionar esse problema aí. Eu sei que você intercedeu nessa questão. E a gente quer contar com isso contigo aí, tá, Rodrigo? Pode contar comigo. Já estou ajudando e vou ajudar mais. Sentei com o Bárdia de manhã. Certo. Construir algumas alternativas e nós vamos ter na semana que vem com isso resolvido. Pode ficar tranquilo. Muito obrigado. E aí, semana que vem a gente vai estar nessa conversa. Tá, terça-feira nós vamos ter uma reunião. Um abraço. Obrigado. Tchau. Bem, pessoal, é o seguinte. Você me perguntou sobre a alíquota, o que foi? Essa redução, isso cobriu o rombo, né, com o diesel. Mas o ideal não seria aumentar. Eu queria que você explicasse para a gente, para esclarecer. É porque é o seguinte. Quando você importa os insumos, você tem que pagar IPI. Esse IPI é 20% de IPI. Qualquer importação que você faz, você paga IPI. Tem uma coisa, tem outra e tal. Não, mas é não. Que ela... É isso que ela está... Não, aumentar ela... Achar que aumentar o IPI. Deixa eu contribuir só um pouquinho. É o seguinte. Não. Ó, quando a alíquota é de 20%, você gera um crédito no engarrafador, que é essa isso questão... Chegar lá. É essa questão. Então, quando ele reduz para 4%, ele aumenta a receita líquida. Por isso é que ele gera essa receita de 750 milhões. Você paga, você teria que pagar, entre aspas, 20%. É a empresa que deixa de pagar, mas chega o crédito para o carrapador lá. Quando ele vai pagar os seus impostos, ele desconta esses 20%. Exatamente. Aí quando você reduz, você gera uma receita líquida. Você está entendendo? E o que é que acontece? É tipo fazer, eu dei uma explicação meia boca, simples. Assim, simples. Ontem, quando eu disse o seguinte, é você ter uma loja que está dando 20% de desconto. A promoção é um mês. Boa. Aí de repente você chega lá na loja e não, a partir de agora não, porque nós estamos com um probleminha aqui, a energia subiu, eu vou acabar. Foi isso que o governo fez com a gente. O crédito de IPI, se a gente aumenta o IPI, o crédito deles é maior. Por isso que eles reduzem. Para a gente só entrar com crédito de 4%. E isso tira a nossa competitividade, apesar do Estado não arrecadar um centavo de ICMS. Tá bom? O que é a contribuição que tem ali, é FTI, e tem uma contribuição talvez para o EA. Não sei se você quando era governador. Tem. Quando o Eduardo era governador, ele fez a... E a contribuição que eles dão de 5 milhões de dólares anuais aos bois e aos festivais folclóricos. Absoluto. A Coca-Cola, estou falando. A Ambev também. A Pepsi tem uma contribuição menor para a Amalé. A Ambev tem. E a Ambev também tem. De 3 milhões de reais. Então, a questão em si para o estado do Amazonas, o que nós deixaríamos de gerar de emprego aqui diretos não ultrapassa 800 empregos. Botaram um dia numa matéria 75 mil empregos. Não é verdade. A questão maior é que nós estamos abrindo um precedente. Não é a questão de quanto o Estado deixa de arrecadar ou não deixa de arrecadar. Até porque o valor agregado deles é alto. Estou colocando isso para vocês, o valor é muito alto. Mas essa questão, por exemplo, quando você diminui o IPI, não é a diminuição do IPI para a empresa, porque ela não paga, ela é zerada no IPI aqui, mas ela entra com crédito. Você está me entendendo? É isso que é a questão. Agora, não é só esses 700 e poucos milhões, não é só daqui da Zona Franca. Não, é. Os 750 milhões é todo daqui. É um ano. É. Agora, não é essa a questão. Veja bem, isso aqui o Eduardo já falou, a Vanessa já falou, todos os deputados já falaram.
nós não temos que sacrificar a economia para dar subsídio de diesel. Nós temos que ir para o cerne da questão. Por exemplo, não dá para ter o diesel e a gasolina aumentado diariamente, como está sendo. Inclusive, o Pedro Parente, que acabou de sair, ele deu uma declaração hoje, ontem, que não, vai continuar aumentando a gasolina todo dia. Na quinta-feira, em plena conturbação do Senado Nacional, ele aumentou em 0,74 a gasolina. Quer dizer, falta de sensibilidade. Ele está servindo a quem? Ao povo brasileiro, que é proprietário da Petrobras, ou ele está servindo aos grandes interesses dos acionistas e investidores da Petrobras? Pode-se tirar a Petrobras do lugar que ela chegou, mas com dose homeopática, devagarzinho. Não. Você quer fazer um tratamento de choque, esse tratamento de choque, alguém vai pagar essa conta. Quem paga essa conta? As pessoas que são consumidoras. Não só mais na gasolina. Também nos produtos básicos. Gás de cozinha. Gás de cozinha. Não, cebola. 130% de aumento da cebola nos mercados. É locomotiva. E mais. Aí que eu esqueci de falar com o presidente, mas irei falar com ele sobre isso segunda-feira. Há de haver uma contribuição por parte dos estados brasileiros. Quando você cobra 25% do ICMS, você está com uma base de cálculo em cima do que era o preço do barril de petróleo a $28 lá atrás. Hoje está 80. Hoje está 80, quer dizer, aumentou essa 90 já. 90? Está 90. Então, você está cobrando, por exemplo, 25% de 90. Né? Não é, eu estou dando aqui um número para você, mas antigamente se cobrava 25% de 28. Então, a arrecadação aumenta e há que ter uma contribuição por parte dos estados brasileiros para reduzir. Para vocês terem uma ideia, o Rio de Janeiro cobra 35% de ICMS na gasolina. É isso, Adão? Como é que vocês pretendem, qual é a estratégia que vocês vão utilizar para reverter esse decreto que já... Se não reverter, nós vamos brigar. Ele se comprometeu, pelo que deu para a gente ouvir aqui, e ele vai ouvi-los, vai atendê-los. Ainda para uma conversa com o senador, com o deputado falou, com o ministro, para passar por uma questão burocrática ainda. Vocês têm uma estratégia para que isso não tenha que passar por essa burocracia e a gente sair no prejuízo? O que foi dito, e que talvez vocês não tenham conseguido ouvir, porque o Viva Voz, mesmo como o Viva Voz fica baixo, é o quê? Além de fazer com que nós possamos recuperar a perda, fazendo a retroatividade que o Silas colocou, e colocou muito bem, para que a gente possa assegurar de que as vantagens comparativas sejam repostas. Então, o que foi colocado? É que eles estariam fazendo uma negociação com a empresa entre, de um lado, as vantagens comparativas e, de outro lado, as questões da insegurança jurídica sobre o crédito que gerou uma multa de 9 bilhões de reais para as engarrafadoras e que pressiona, obviamente, a fábrica de concentrados. Esse é um passivo que eles têm e que a Receita não reconhece. Isso está judicializado há mais de 20 anos e não se consegue encontrar uma solução. Então, fazer essa conta e fazer esse equilíbrio pode fazer... Gato, é o seguinte, nós fizemos questão de chamar toda a imprensa amazonense, todos foram convidados, eu saiba, eu pedi para o Jefferson fazer essa coisa. Não fui eu que fiz, eu pedi para convidar todos. Por quê? Porque eu disse aos parlamentares, eu disse ao Arthur Bisneto, disse ao Issa, disse à Conceição, disse ao Eduardo, à Vanessa, ao Alfredo e a... Eu não serei porta-voz do governo. Não serei porta-voz de governo. Poderia chegar aqui, olha, o presidente me falou isso. Não. Liguei para ele e disse, presidente, ele me falou isso que falou para você. Eu falei, mas o senhor precisa falar isso para o povo amazonense, não é para mim. E ele, gentilmente, vamos ser sinceros, por mais que goste ou não goste do presidente Temer, isso é um direito das pessoas analisar. Isso foi inédito. Mas é uma coisa que vocês nunca viram acontecer um negócio desse. Então, veja bem, nós fizemos isso para deixar as coisas às claras e transparentes. A bancada se comporta desse jeito para entender que aqui não é questão política partidária que vai acontecer daqui a 2 meses. A Vanessa é do partido, o Eduardo é do outro, a Conceição é do outro, o Issa é do outro, o Arthurzinho é do mesmo partido, e os outros companheiros que não estão aqui também estão empenhados, vamos ser sinceros. O Paul Dernay muito empenhado nessa questão,
O Gedeão muito preocupado com essa questão. E o deputado Silas, que não, Átila, que não está aqui, também muito preocupado com essa questão. Então eu estou colocando isso para vocês, porque nós não queríamos fazer uma coletiva aqui, dizer, olha, falaram isso e aí botava em dúvida. Então a melhor coisa é o seguinte, é ouvirem do próprio presidente, e aí foi gravado aqui, está gravado tudo, e eu espero que vocês tirem as conclusões que vocês quiserem. Qual é a nossa conclusão? A gente vai ter que pressionar para a gente conseguir, porque senão não vai sair daqui. Pode reverter tá no segundo tempo, senador? Pode, vai reverter. Não, vai reverter. Eu acho que é isso, viu? Para dizer que uma questão aqui não é partidária. Não tem salvador da Zona Franca, não tem esse negócio que o cara chega aqui, é recebido com foguetes e salvei a Zona Franca. Não é verdade. A conversa agora é essa, é transparente, é ao vivo, para não chegar o cara contar uma historinha aqui, a outra lá e não é. É assim que a gente tem que se comportar para que a gente possa tentar reverter esse descrédito que a classe política toda tem. Agora, Omar, eu só quero dizer o seguinte, veja, o Temer falou aqui para nós que por conta de alguns setores que era para ter sido reonerados e não foram, então baixou a expectativa. Não, foi aquele que quis fazer, rapaz. Não, setor não. De reoneração. Não, não. De reoneração, que era 30 e poucos e a Câmara só desonerou 18, alguma coisa assim. É. E dois ele não pôde mexer. Você sabe quais são. Mas aí, ele buscou uma saída. Qual a saída? Porque por decreto, ele pode baixar qualquer tributo. Ele pode aumentar e subir. Desde que não zere. Exatamente. E por que ele foca na Zona Franca de Manaus? Esse é o problema. Não, mas a questão não é política agora. Não, Vanessa. O teu discurso volta bem não é esse, não. É o que eu acabei de falar, Vanessa. Tu não vai aqui debater comigo. Não vou debater. Nem com a imprensa aqui. Não, ah, o Temer. Você está me perguntando aqui, o seguinte. Você está me perguntando uma coisa? Eu não estou defendendo o Temer e ele está errado. A gente levou um golpe, sim. E acabou. E o que vai acontecer? Vamos lutar para refazer esse golpe. É essa a questão. O resto não é. Não tem essa de super-herói. Outra coisa. Em 2015, a presidente era Dilma. E nós tivemos um projeto, um problema parecido com esse. Não é questão política. E a presidente tinha avalizado o Pisciani para que ele pudesse apresentar o projeto na Câmara. Então, quer dizer, essa questão não é política. Não é política. Acabar com isso. Nós não temos mais o que discutir. Aqui, quem vai defender uma atitude contra o polo que nos une a todos? Aqui não tem, olha, só A, B, C. E a Vanessa, ela vem alertando sobre isso. Vamos ser justos. A semana toda ela vem alertando sobre isso. Queriam mexer, você está me entendendo, na Seguridade Social, nas coisas, pois. Inventaram, viu, Vanessa? Não, sim. Ficou 011. Tinha um mecanismo da bancada e ficar mais alerta, porque vira e volta a Zona Franca tem uma decreto. O decreto, o cara assinou 10h30 da noite. 10h30 da noite, a pergunta é essa. Eu responderia essa pergunta se você pudesse me dizer como é que eu posso prever que eu vou sair daqui com o meu carro daqui a pouco e alguém não vai bater ele de um lado ou de outro desses. A gente dirige da melhor forma possível. Veja bem. Mas depende de muitas variáveis para a gente garantir que nada vai acontecer. Vamos ser justos aqui e vamos dizer uma coisa. A bancada vem há um ano, veja bem, há um ano que a gente vem sendo procurado, viu, Vanessa? Todos nós fomos procurados, o Eduardo, a Vanessa, os deputados federais estão aqui e os que não estão aqui. Pela Ambev e Coca-Cola preocupada com essa redução de IPI. E nós estávamos tratando diretamente com o ministro e conversamos com o presidente sobre isso. E ele disse que não ia tomar nenhuma atitude, só que nós fomos... Realmente, tanto é a nossa indignação, é porque fizeram isso na calada da noite, sem saber de nada, pessoal. Tanto é que a gente veio todos para Manaus. Senão nós teríamos ficado em Brasília. Quer dizer, fizeram isso na madrugada. Em pleno feriado, né? É, em pleno feriado. Eu tinha compromisso, eu fui para Iamundá de manhã, fui cedo e voltei. Aqui 2h30 eu cheguei em Manaus, avisei os companheiros que teria reunião desde cedo. Então, veja bem. Senão nós estaríamos lá. Ainda bem que o Paul Derney ficou lá. Vamos ser sinceros. Porque ele conseguiu lá conversar e tal, tal. E está essa pauta aqui. Mas na terça-feira, eu espero que vocês possam acompanhar. E eu espero que a gente ganhe essa batalha aí, tá? Tudo bem. Tudo bem? Podemos ir? Podemos ir? Deixa o pessoal sair primeiro aí. Tem muita que vai. Então, vamos lá. Obrigado, viu, pessoal? Obrigado a todos. Obrigado a todos, viu, pessoal?